Olá, meus amores. Hoje no Cozinhando com a Lili, eu vou ensinar vocês a fazer essa receita simples e fácil e super saborosa, que é a tirinha de carne ao molho. Vocês podem estar usando aí aquela carne que está ali na sua geladeira que você fez o bife e não sabe o que fazer mais com ela. Essa tirinha de carne é a melhor opção. E esse molho fica bem grossinho e bem gostoso. Então, sem mais delongas, vamos lá aprender? Vamos lá, meus amores, né? Temperar nossa carne. Bom, aqui é um tempero pronto que eu faço, já tem vídeo no canal para vocês. É tomate, cebola, pimentão, alho e coentro, que eu bato com um pouquinho de azeite. Esse tempero dura em média 2 semanas na geladeira. E fica mais fácil, é claro, né? Minha tirinha de carne, aqui foi carne para bife que eu comprei. Eu acho que aí é alcatra, tá? E eu vou temperar a gosto, certo? Vou colocar orégano, um pouquinho de molho barbecue, é opcional, tá, meninas? Corante, pimenta cominho e sal, tá? E eu vou misturar tudo muito bem. Desculpa aí, porque eu tô gravando com o celular na mão, porque a minha pecinha do meu tripé quebrou, tá? Então eu vou temperar e deixar no tempero aí mais ou menos uns 30 minutos e vamos levar ao fogo. Bom, meus amores, deixei a carne lá descansando por uns 30 minutinhos e agora vamos para a panela. Coloquei um fiozinho de óleo, mas pode colocar o óleo da sua preferência, certo? E agora é só refogar aí essa carne. Eu ralei meia cenoura para dar aquele gostinho a mais na nossa carne. Então é só refogar aí, tá? Eu troquei de panela porque senão não ia dar, né? Então nesse meio tempo aí, a carne solta a sua própria água, não precisa colocar água, tá, meninas? E eu coloquei a cenoura para cozinhar, tá bom? E agora eu vou despejar meia xícara de leite com uma colher de maisena dissolvida, depois que a carne cozinha. Que é para dar aquela engrossada no nosso caldo, tá? E eu vou mexer aí para não grudar, porque já sabemos que coloquei maisena, então agora eu tenho que ficar mexendo até esse caldo começar daquela consistência, aquela engrossada, tá bom? A receita é super simples e fácil aí. Depois que começa a engrossar, gente, eu ainda dou. Ainda mexo ainda por mais 5 minutinhos, certo? Para que essa maisena cozinhe bem. E eu vou colocar aí uma colher de requeijão. É opcional, tá? Se vocês não quiserem, não precisa. Mas eu lhe garanto que dá um sabor a mais nesta carne, tá? Fica uma delícia. Então, gente, simples, simples e gostoso essa nossa carne aí com requeijão, tá? Já está pronta e agora vamos saborear. Ô, meus amores, aqui nossa carne, eu deixei dar uma mornada um pouquinho, tá? E olha como é que fica esse caldo, bem grossinho. Do jeito que eu gosto. E eu fiz um arrozinho com cenoura para acompanhar, que fica aí uma delícia, tá, gente? Esse molho com macarrão, com arroz branco, só com purezinho de batata também é supimpa. Então tá aí mais um vídeo para vocês, mais um Cozinhando com a Lili. Espero que tenham gostado, se inscreve no canal, ative o sininho e até o próximo vídeo. Beijo, beijo, beijo. Fique com Deus, que eu fui.